Mi poço, Maria de Ló, não brilhou, deixou na vida dançando gramazoba. Mora, uma das manhã, uma das manhã, bolhas por ali. Salem-se. Ah, ué, depois eu vou se reter. Daremos lá, acabou de... Moldova nova, prego, prego. Sledeći put ćemo da stavimo brzo trčanje. Nađite neki challenge da još jednu zobu. Ste videli. Čekam vodu. Čekat ćemo na koje da dođe. Jedna moja kašća vidim. Ha ha ha!
Nós não está ou nem texto como para as Thank you.
Дивіться, ми я ще одну збок вас. Mm-hmm.